quando a revol, escoteiros verde a luz, prata pra olhar o sol, do Brasil que nos conduz, prata quando a revol, escoteiros verde a luz, prata pra olhar o sol, do Brasil que nos conduz, alerta os escoteiros do Brasil, alerta, erguei para o ideal os corações em flor, a mocidade ao sol, da pátria já desperta, a pátria é consagrada e o vosso eterno amor. Por entre os nossos bosques, invejas escolhidos, ecoem nossas vozes de alegria. Valeu! E pelos campos fora, em cântico sentido, ressoio inovante, a nossa pátria imensa, alerta. Você foi escoteiro? Fui escoteiro e desbravador, dois grupos. Ah, é? Como é seu nome? Paulo César. E que mais? O que você fala dessa sua experiência aí de escotismo? Não, não, bota aqui. Melhor fase da vida de um ser humano, de um adolescente. Muito bom. Adolescente escoteiro, é muito bom que você aprende a viver. Você aprende a fazer coisas boas. Aprende sobre cidadania, aprende sobre a natureza e aprende sobre algumas coisas sobre arte de acampar. Também acho muito bom. O escotismo tem mais ou menos umas 50 e poucas insígnias. Chamadas de especialidade. Eles recebem conforme eles vão praticando as atividades, as provas, aprendendo mais sobre a natureza, aprendendo mais sobre cidadania. Ele vai recebendo as especialidades, assim como os desbravadores também. Uhum. O desbravador possui 250 especialidades. Eu no desbravador sou formado em 70 especialidades. São diversas especialidades de cães, gato, conhecimentos na natureza, conhecimento familiar, cuidados da casa, alerta vermelho como primeiros socorros, e vai, são diversas especialidades que os desbravadores possuem. E é muito bom, você aprende de tudo num desbravador, desde acender uma fogueira a saber cuidar de uma casa e a saber o que fazer quando você se vier perdido. Então é muito bom quando você é desbravador, e é muito interessante quando você aprende essas coisas boas. Você amadurece muito, é sensacional. Tem um circo. Muito bom. O grupo de escotismo. O escotismo hoje é muito forte. Você está de parabéns. Seu suco é uma delícia. Entendeu? Mais alguma coisa? Só isso. Olá de nobre homem, até pra mulher. Grupo escoteiro, olha o seu decreto. Uhul! Alerta, sempre alerta. Prataplando o arrebol, escoteiros veja a luz, prataplando olha o sol, do Brasil que nos conduz. Prataplando o arrebol, escoteiros veja a luz, prataplando olha o sol, do Brasil que nos conduz. Unindo passo firme a trilha do dever, tendo o Brasil feliz por nosso escopo e norte, passamos ao futuro em flores antever. A nova geração jovial, confiante e forte, e se algum dia acaso a pátria estremecida me subir pro bradar, alerta os escoteiros, alerta respondendo, a pátria é nossa vida e as almas entregar, iremos prazenteiros, alerta, alerta, sempre alerta.